lá aquele carcará voando. Ele tá um pouco machucado, mas pelo menos tá voando, né? Dá pra se depender. Então eu fiz um vídeo dele, já tirei foto. Então essa aqui é a Trilha do Saber aqui em Foz do Iguaçu. A outra fica em... Olha ele aqui, ó. Deixa eu dar só um zoom nele aqui. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui. Caracara Plancus. A asinha dele um pouco machucada. Deve ter brigado com alguma outra espécie. Ou algum concorrente rapinante. Então é isso aí. Fica aí mais um vídeo para o canal Alessandro Abreu e para o Naturalista.